Vai. Cola. Peraí, abaixa essa foto. Ai. Sure, no problem. Like you're okay? Yeah. Oh, right. Alexandre, vem aqui. Please. Assina aí, pega lá. Please. Thank you. Do you please? Vai, pega lá. All right. No problem. All right. Let's go. Please. Vem aqui. Right. Tô filmando. Thank you very much. You're welcome. Ah, eu tive teu cabelo da frente. Right. Oh, please. You're welcome. Thank you. Please. All right. You should check. Vem cá, vamos. All right. Please, Gil. Yeah, please. Chega aqui, pega. Cadê o Pius? Pega, cadê a caneta? Eu queria que você... Me segura, velho. Me segura. Aí, bicho, que eu quero morrer. Vai, entra lá. I decided to be a good friend. Entra lá, come on. Richie's good friend. Must be a shame. Segura aqui que eu vou. Segura aqui que eu vou mandar isso na. Eu não sei como que fica. Só segura aí. No, but to that, there is somebody ought to sign next to that. There's a photo. Do you know this man? I know that guy. He's a young man. Hey, tá tudo bom. Eva, vai. Vai, filma aí, gente. Olha, fica perto dele. Alexi, fica ali. Fica perto. Cheers, everybody. Thank you. Fica perto, Alexandre. Fica perto. Please. Thank you. Thank you.
You're welcome, darling. Thank you. Thank you. Let me know when I call you. Where's the cameraman? There he is. Hey! Hey! Uma sua vida. Não filmou nada com ele. Não? Não. Ah! Ah, vai pra lá, Alessio. Acho que eu tô com o Vickers Mazito Vendica. Está massa. Não. Não precisa mais.